thank you Olá pessoal, sejam todos bem-vindos mais uma vez ao Bíblia Fácil. Está começando agora o seu programa semanal de estudo da Bíblia. Estamos aqui nos estúdios da Novo Tempo, num cenário cenográfico, tentando tipificar o santuário lá do Tempo de Israel para aprender lições a respeito do sacrifício e do sacerdócio de Cristo, junto com seis amigos que vieram de vários estados do Brasil. E é claro, você, é o nosso convidado especial, para participar destas, Desses estudos a respeito do santuário. Quero aproveitar e lembrar você que essa é a última temporada do tema Santuário, porque a próxima temporada já virá com uma nova temática e você fica antenado aí com as novidades do Bíblia Fácil. Quero aproveitar e oferecer também para você o nosso DVD Santuário ou Caminho de Deus. Esse DVD contém todos os 13 temas que estamos repassando aqui com os nossos convidados. Você pode solicitar o seu agora, é um presente, você não paga nada por isso. E você pode mandar a sua mensagem para o nosso WhatsApp. nosso número vai aparecer aqui na tela. Basta você digitar assim, quero DVD Santuário. Você vai receber aí um link para fazer um cadastro, colocar os seus dados postais e a gente vai enviar esse DVD para a sua casa. Se você está usando aí as redes sociais, usa o WhatsApp, então manda para a gente. Se você está na internet... Pode pedir pela internet, o nosso site, novotempo.com.br, Bíblia Fácil. Esse é o nosso endereço. Não, pastor, eu quero telefonar. É mais fácil para mim ligar. Então liga em horário comercial. O número 12 21 27 3121. 12 21 27 É nesse telefone que você liga e faz o seu cadastro aqui com a gente. Tá bem? Começamos aí. As festas, né? O povo de Israel celebrava sete festas, vimos quatro semana passada e hoje veremos três. Pegue a sua Bíblia, você em casa também, né? Pegue a sua Bíblia, nos acompanhe nesse estudo agora. E antes de abrirmos o livro sagrado, a gente tem aqui o hábito de sempre orar. Então quero convidar você a nos unir em oração, pedindo uma bênção de Deus para o estudo que agora vamos ter. Pai querido, muito obrigado por estarmos reunidos mais uma vez para estudarmos a tua palavra. Que o teu bom e santo espírito nos acompanhe em cada momento e que nós possamos agora compreender mais a tua vontade para a nossa vida. Abençoe cada convidado que está conosco aqui nos estúdios e também os amigos que nos acompanham pela TV, pela internet, pela rádio, em qualquer lugar. Que a tua bênção alcance a todos. Oramos em nome de Jesus. Amém. Vimos semana passada as festas da primavera, hoje as festas do outono. O povo de Israel celebrava sete festas ao longo do ano, elas comemoravam eventos importantes da história nacional, mas também eram figurativas ou tipológicas, pois apontavam para eventos a se cumprir na vida no ministério de Jesus Cristo. Na semana passada, vimos que esta relação tipológica não era apenas do evento em si, mas também em termos de tempo. Estão lembrados que Jesus ressuscitou no dia da festa das primícias, de que Jesus morreu por ocasião da Páscoa? Então elas estavam atreladas a tempo. Os eventos tipificados pelas festas tiveram que ocorrer no mesmo dia e mês em que eram celebradas. Então, o calendário divino estava montado. Na realidade, as festas eram isso, era um calendário divino de salvação. As datas que Deus marcou para que Cristo viesse cumprir cada uma das festas. Agora, vimos Páscoa, pães asmos, primícias e Pentecostes, e vimos que elas apontavam para a primeira vinda de Cristo. Hoje vamos estudar Trombetas, expiação e Tabernáculos. E estas festas do outono, elas apontam para a segunda vinda de Cristo. Eu e você estamos aqui, ó, entre a primeira e a segunda vinda. Estamos aguardando a volta de Jesus. Isso coloca sobre essas três festas um significado muito especial. Porque aqui eu olho para o passado, mas ali eu olho para o futuro. Então vamos aprender com estas festas. Aqui está o calendário dos hebreus. Vimos que as festas aconteciam no mês de Nissan, que era o primeiro mês, o nosso março ou abril, e agora vamos estudar que as festas do outono aconteciam no sétimo mês. Todas as três festas do outono, elas aconteciam no sétimo mês, o que seria os nossos meses de setembro ou outubro. Então a correspondência de calendário nos informa que era setembro ou outubro do nosso calendário que as festas teriam seu cumprimento. Tá bem? Vamos começar então com a festa das trombetas, Levítico capítulo 23. Se você puder abrir sua Bíblia aí, Gênesis, Êxodo, aí já chega Levítico. E aqui no capítulo 23, a partir do verso 23, Deus orientou -o através de Moisés a respeito desta próxima festa. Assim diz o texto, Levítico 23, verso 23. Disse mais o Senhor a Moisés: Fala aos filhos de Israel, dizendo-lhes: No mês sétimo, ao primeiro do mês, tereis descanso solene, memorial, com sonidos de trombetas, santa convocação, Nenhuma obra serviu fareis, mas trareis ofertas queimada ao Senhor. A quinta festa celebrada lá em Israel era chamada festa das trombetas. Na realidade, não era uma trombeta como nós conhecemos, né? Era um chifre de carneiro. Eles chamam de chofar. Então, nesse dia, os sacerdotes, os levitas tocavam ali o chofar. E esse som era tocado no primeiro dia do sétimo mês. O trabalho era proibido nesse dia, porque era um dia de festas, eles traziam ofertas até o santuário e o chofar era tocado. Esta festa das trombetas ela acontecia para anunciar a próxima festa, que viria no dia 10 então no dia primeiro as trombetas eram tocadas para significar o seguinte daqui a mais poucos dias chegará a próxima festa que era a festa da expiação e a festa da expiação era a festa mais importante que havia em israel você vai entender por quê então qual é a tipologia desta festa o objetivo dela era chamar a atenção para a próxima festa que viria nove dias depois ela preparava o povo para o juízo, porque o dia da expiação era um dia de juízo para Israel. E ela apontava para o grande movimento missionário no século XIX e no século XX, porque foi esse movimento missionário dos séculos XIX e XX que levou à proclamação, ou ao início da proclamação, das três mensagens angélicas. Você já ouviu essa expressão? Três mensagens angélicas. São três anjos que voam pelo céu e cada um deles tem uma mensagem a dar ao mundo. Isso está lá em Apocalipse 14. Nós vamos entender isso melhor aqui no programa. Então, esta é a tipologia da festa. Então, quando as trombetas eram tocadas no primeiro dia do sétimo mês, o povo de Israel sabia que dali a mais nove dias viria o dia do juízo a festa da expiação e esses movimentos missionários do século XIX e XX provocou um grande despertamento religioso para justamente o início da obra do juízo. Então eu vou fazer uma afirmação agora e depois vamos estudar a base bíblica dessa afirmação: o juízo de Deus para nós já começou. Para Israel era um único dia. Para nós, ele dura vários anos. Mas ele já começou. Antes de Cristo voltar a essa terra, haverá um juízo justamente para determinar quem vai se salvar e quem vai se perder. Para que Deus salve este e condene aquele, tem que haver um juízo. Cada caso tem que ser analisado. E nós vamos aprender hoje a respeito desse juízo a Bíblia informa que ele já começou. Quando começou? Como ele funciona? É o que vamos entender agora, na próxima festa. Então a festa das trombetas sim, o objetivo de chamar a atenção para a sexta festa e a festa mais importante do povo de Israel, o dia da expiação. Então você já está em Levítico 23, né? Acompanhe comigo agora o verso 27 em diante. Mas mas por quê? As trombetas foram tocadas no primeiro dia, aí vem uma conjunção adversativa. Tocou lá, todo mundo está ciente, mas no décimo dia, nove dias depois das trombetas, será o dia da expiação. Tereis santa convocação e afligireis a vossa alma. Trareis oferta queimada ao Senhor. Nesse mesmo dia, nenhuma obra fareis, porque é o dia de expiação. Para fazer expiação por vós perante o Senhor vosso Deus, porque toda a alma que nesse dia se não afligir será eliminada do meu povo. Então, olha como era severo, como eram severas as orientações para essa festa. As trombetas vão anunciar que faltam nove dias para o juízo. Quando chegar esse dia, décimo dia, será um feriado, ninguém pode trabalhar. Todos têm que estar em reverência. E se alguém não entrar nesse clima, se alguém não ficar reverente, ele tem que ser morto. Por quê? Porque é dia de juízo para vocês. E o que, que acontecia então? Nesse décimo dia, era uma festa anual e entrava em cena aqui o sumo sacerdote. O sumo sacerdote era o único homem que podia entrar no segundo compartimento do santuário. Ele entrava em cena. O santuário havia sido poluído por pecados, que ao longo do ano os pecadores confessavam e o sacerdote entrava lá. Então o pecado fazia um caminho, né? Eu sou pecador, eu tenho pecado, venho ao santuário. Coloca a minha mão sobre o animal, a cabeça do animal, o meu pecado vai para o animal. O animal, eu tenho que matá-lo. O sacerdote pega o sangue e entra no santuário. Então o, pecador saiu de, o pecado saiu de mim, foi para o animal e via sangue foi para o santuário. Ficou registrado lá. Agora, uma vez por ano, vem o sumo sacerdote. Para quê? Para apagar esse registro, para limpar o registro. Por isso que era dia de juízo. Então, se alguém não entendesse a santidade desse momento e tratasse com leviandade, tinha que ser morta essa pessoa. Porque ele podia corromper as outras pessoas a não olhar esse evento como um evento sagrado. Então, quando acontecia a expiação, o sumo sacerdote entrava em cena para quê? Para apagar o registro do pecado. Então, o santuário registrava os pecados. Eles têm que ser purificados agora. Tem que ser apagado. Como que isso acontecia? Em Levítico capítulo 16, você tem a descrição. Se você puder abrir a sua Bíblia, Levítico capítulo 16. Aqui você tem toda a explicação do ritual do dia da expiação. Olha o que diz aí Levítico 16. Eu não vou ler todos os versos. Mas em Levítico capítulo 16, nós temos aí versículo 5. Levítico 16, 5. Da congregação dos filhos de Israel, tomará dois bodes para oferta pelo pecado, e um carneiro para o holocausto. Arão, Arão era o sumo sacerdote dessa época, né? Arão trará o novilho da sua oferta pelo pecado e fará expiação por si pela sua casa. Também. Tomará ambos os bodes e os porá perante o Senhor à porta da tenda da congregação. Lançará sorte sobre os dois bodes, um para o Senhor e outro para o bode emissário. Arão fará chegar o bode sobre o qual cairá sorte para o Senhor e o oferecerá por oferta pelo pecado. Mas o bode sobre que cairá sorte para o bode emissário será apresentado vivo perante o Senhor. Para fazer expiação por meio dele e enviá-lo ao deserto como bode emissário. Então, vou tentar explicar o que acabamos de ler. Traziam-se dois bodes e um carneiro até aqui, à porta da tenda da congregação. O carneiro, Arão matava pelo pecado dele e da família dele. Fazia expiação pelo pecado dele. Uma vez que o meu pecado foi perdoado eu posso agora atuar mediando pelo povo. Agora eu posso ser o sumo sacerdote do povo, porque o meu pecado foi perdoado. Eu matei um animal para o meu pecado. Então agora aparecem dois bodes, Arão lança sorte sobre eles, um bode cai a sorte para o Senhor, o outro bode cai a sorte para o bode emissário. Esse bode que cai a sorte para o Senhor, ele tem que ser morto. Arão mata... E com esse sangue ele entra lá no santuário e começa a fazer ali o ritual de purificação. Onde ele fazia isso? Lá no segundo compartimento, diante da arca da aliança. Só nesse dia ele podia entrar lá. Ele entrava lá e ele pegava parte desse sangue, usava no ritual de purificação, voltava aqui, tornava a entrar. Havia algumas entradas, entradas e saídas. Nesse ritual. E quando ele terminava esse processo de purificação, o que acontecia? Olha para o verso 20. Levítico 16, verso 20. Havendo, pois, acabado de fazer expiação pelo santuário, e pela tenda da congregação, e pelo altar, então fará chegar o bode vivo. Arão porá ambas as mãos sobre a cabeça do bode vivo, sobre ele confessará todas as iniquidades dos filhos de Israel, todas as suas transgressões, todos os seus pecados, e os porá sobre a cabeça do bode, e enviá-lo ao deserto pela mão de um homem à disposição para isso. Assim aquele bode levará sobre si todas as iniquidades deles para a terra solitária e o homem soltará o bode no deserto. Então o verso 20, ele é claro. Terminada a expiação. Terminou a expiação, agora chega o bode vivo. O bode morto representa quem? Cristo, que daria a sua vida por nós, derramando seu sangue. E o bode vivo? Satanás. Ele não derrama o sangue desse bode. Satanás não tem participação na expiação de pecados. Por quê? Porque a Bíblia é clara em dizer que sem derramamento de sangue, não há remissão de pecados. Então Arão põe agora as duas mãos sobre a cabeça desse bode e confessa os pecados do povo de Israel. Simbolicamente, o pecado que estava no santuário, agora é colocado sobre o bode, que é levado para o deserto e solto, para que lá ele morresse. Então, esse ritual significava o seguinte: há um dia de juízo, quando todos os casos serão analisados. E aquele que confessou o seu pecado, que trouxe a sua oferta até o santuário, o seu pecado foi perdoado. Mas o registro do pecado ficou aí. E é no dia do juízo que esse registro tem que ser apagado. Então, essa cerimônia era uma cerimônia de juízo. De expiação, de apagamento de pecados. Terminou a expiação, os pecados foram apagados. Agora, traz-se esses pecados, coloca sobre a cabeça desse bode e ele é enviado para o deserto. Esse bode representa Satanás, que é o originador do pecado. E ele morre no deserto, tipificando a prisão de Satanás no deserto, no abismo, que vai durar mil anos. Lá em Apocalipse 20 explica isso, e depois a morte dele. Então, assim o povo havia sido agora todo perdoado, o santuário purificado, e eles agora começavam uma grande festa, que durava uma semana. E esta festa, essa semana, é a próxima festa que a gente vai estudar, que é a última. Mas tem que ficar bem claro para vocês o que, que acontecia nesse dia da expiação, porque ele aponta para o futuro e nós vamos entender agora a sua tipologia. Você percebe como o povo compreendia todas as coisas? Como eles relacionavam tudo o que estava acontecendo? Então, a cerimônia do dia da expiação ilustrava a obra de Cristo em favor do pecador. O juízo é a favor do povo de Deus. O sacrifício de Cristo ele foi completo na cruz. E esse é um ponto-chave. Nós, adventistas, não ensinamos que o sacrifício de Cristo foi incompleto. Não! O sacrifício de Cristo na cruz foi todo o suficiente para salvar qualquer pessoa. Foi completo. A obra de Jesus na cruz foi perfeita, porque ele morreu morte vicária, sem nunca ter pecado. Agora. O sacrifício de Cristo foi completo, mas os registros dos nossos pecados permanecem aonde? No santuário. Então, a obra de intercessão e julgamento tem que acontecer no santuário. Então, vamos relembrar o que eu disse para vocês alguns dias atrás aí? Quando você ora, você ora a quem? A Deus. E tem que orar em nome de quem? Jesus. E quem é que leva a oração? Leva oração para onde? Que está onde? No santuário. Então, toda vez que você ora ao Pai, a sua oração vai para o santuário. Então, quando você pede perdão, Jesus perdoa o seu pecado. Só que esse pecado está registrado, porque tudo que nós fazemos está sendo registrado. A Bíblia não fala de anjos relatores. A Bíblia não fala de que nós vamos ter que no juízo dar conta de cada palavra que a gente fala? Jesus falou isso. De cada palavra frívola darão contas dela no dia do juízo todos os homens. A Bíblia não fala que quando se estabelecer o juízo, os livros serão abertos? Nós vamos ver isso com mais detalhes. Você vai ver todos esses textos. Mas então toda vez que você hoje peca, há um livro de registro. É claro que essa expressão livro de registro, que a Bíblia usa, não é dizer que tem um livro lá como esse que eu estou segurando aqui, e aí tem uma caneta e vai anotando tudo. Essa expressão é uma expressão alusiva a um tipo de cadastro de registro que tem no céu. O que é isso? Um computador? Eu não sei, mas certamente é algo muito mais avançado que qualquer ser humano pode imaginar. Mas para que nós entendamos, porque a Bíblia foi escrita na linguagem humana, então foi dito, é um livro de registro. Mas existe alguma coisa no céu que registra cada obra, cada palavra, cada pensamento que nós falamos. No dia de juízo, isso vai ser analisado. Analisado para quê? Vamos pegar o pastor Arilton, olha, ele aqui cometeu uma blasfêmia. No dia tal, a hora tal, ele blasfemou. Quando começar o juízo, a pergunta é: para esse pecado, houve confissão? Ele se arrependeu desse pecado que ele cometeu? Ah, ele se arrependeu três dias depois, uma hora depois, uma semana depois. Então, vai lá e coloca na frente do pecado, perdoado. Passou em revista todos os detalhes dessa pessoa? Então, essa pessoa está salva ou está perdida? Ela está perdida. Então, o registro permanece. Porque houve pecados não confessados. E esses pecados é que mostram que ela está condenada. Não, essa pessoa teve todos os pecados confessados e perdoados pelo sangue de Cristo. Então, apaga. Apaga o registro, porque ele está perdoado, ele está salvo. Você entendeu como é que é essa obra de juízo? Então, os pecados têm que ser estudados, analisados. É isso que vai acontecer. Então, Cristo, ele morreu e a sua morte foi toda suficiente para nos perdoar e nos salvar. Mas uma obra de juízo tem que acontecer. Para quê? Para saber se eu aceitei o sacrifício da cruz. Sim, Cláudia. É então, na atualidade, nós estamos sendo julgados. Podemos estar, Podemos sendo, estar sendo, julgados. sendo julgados. Por quê? Porque o juízo começou quando? Em 1844. Olha aqui, ó. O juízo iniciou no dia 22 de outubro de 1844. E quando terminar esse juízo, Jesus voltará à Terra. Então, no calendário divino, está tudo marcado. Você pergunta, e muitos me perguntam, pastor, quando é que Jesus volta? Eu sei a data. E qual é a data? No final do juízo. Essa é a data. Agora, quando vai ser o final do juízo? Ninguém sabe. Na realidade, eu não sei a data, né? Eu sei o evento. No final do juízo, Jesus volta. Então, o dia da expiação em Israel, a saída do sumo sacerdote do santuário, terminada a expiação, purificado o santuário, apagado os registros de pecado, quando ele saía, ele proferia uma benção sobre o povo, dizendo: Olha, vocês estão todos perdoados. Então, esse perdão, que o sumo sacerdote dava, este anúncio de que tudo estava bem, representa a volta de Cristo. E quando é que ele vai voltar? Quando ele sair do santuário. O sumo sacerdote saía do santuário para abençoar o povo. Jesus sairá do santuário para voltar à terra, para nos buscar. Por quê? Porque o juízo terminou. Então Jesus volta quando o juízo termina. Agora, pastor, que história é essa de que ele começou no dia 22 de outubro de 1844? Ah, eu vou para um rápido intervalo e quando eu voltar, eu vou te explicar um pouquinho sobre essa data. Não saia daí. Estamos de volta com o programa Bíblia Fácil, hoje aprendendo sobre as festas do outono. E no final do primeiro bloco, eu disse para vocês, por que que eu afirmei que o juízo começou no dia 22 de outubro de 1844? Bom, hoje eu não vou explicar uma profecia. Ela é assunto dos próximos programas. Mas existe uma profecia no livro de Daniel que aponta para o momento em que o juízo começaria para todo o planeta Terra. A purificação do santuário ou juízo tem uma profecia em Daniel capítulo 8 e 9 que aponta para essa data. E se lá em Israel o dia do juízo era no décimo dia do sétimo mês, quando você faz a transposição para o nosso calendário, que é o gregoriano, você chega no dia 22 do mês de outubro. Então, o décimo dia do sétimo mês do calendário judaico. Equivale ao nosso dia 22 do mês de outubro. Isso no ano 1844. Então, nós entendemos pela Bíblia de que desde o dia 22 de outubro de 1844, nós estamos vivendo o grande juízo de Deus. Agora, por que eu cheguei nessa data? Você tem que acompanhar os próximos programas, porque eu vou explicar essa profecia mais à frente, não vai ser hoje. O que eu quero que vocês entendam hoje. É a festa e o seu simbolismo. Mas guarde essa informação. A tipologia do dia do juízo apontava para uma obra de intercessão e julgamento. Porque Cristo, para voltar a essa terra, ele precisa fazer antes uma análise. Ele não é o justo juiz. Agora imagine você que um juiz chega no tribunal e ele tem ali uma sentença para dar e diga assim: olha, você está condenado. Ou você está absolvido, ele vai falar isso com base em quê? Com base nos autos do processo. Com base naquilo que foi reunido no processo. Com todas as provas, a favor ou contra. Então, quando um juiz, um juiz emite a sua opinião, ele não diz, ah, eu vou condenar esse aqui porque eu quero. Não. Ele está emitindo opinião com base nas provas. Assim é Deus. Quando ele declarar você salvo ou você condenado, é com base nas provas que foram reunidas ao longo de uma vida. É por isso que quando alguém diz: para mim, "Ah, não existe essa história de juízo". Ah, claro que existe. Porque se não existisse um juízo, quais os critérios que Deus usaria para salvar uma pessoa e condenar outra? E já que Deus não tem dois pesos e duas medidas, porque ele é justo? Toda pessoa tem que ser julgada do mesmo motivo. E nós somos julgados pelas nossas obras, pelaquilo que você praticou. Então não confunda as coisas. Salvação é pela graça, mas juízo é pelas obras. Eu sou salvo pela graça de Cristo, mas eu serei julgado pelas minhas obras. Quer prova disso? Vai para Mateus 25. Lá diz que o Rei, quando vier. Ele vai colocar alguns à sua direita e outros à sua esquerda. E vai dizer para alguns assim, vinde bendito de meu Pai. Entrai na posse do reino, que vos está preparado desde a fundação do mundo, porque eu tive fome e vocês me deram de comer. Eu tive sede e vocês me deram de beber. Eu estava nu e vocês me vestiram. Eu estava preso e vocês foram me visitar. Você entendeu? Obras. Só que não é esta obra que leva à salvação, porque os salvos nesse momento vão exclamar assim: mas Senhor, nós fizemos isso tudo? Quando é que a gente fez isso? Tá no texto, tá na Bíblia. Quando é que nós tivemos presos e fomos te visitar? Quando é que nós tivemos doente? Quando é que nós tivemos noite e cobrimos? Quando? E Jesus vai dizer assim: quando vocês fizeram a um desses pequeninos, ao próximo. Quando vocês fizeram ao próximo, vocês fizeram a mim. Então, o juízo é pelas obras. Agora, perceba que os salvos praticaram boas obras de forma inconsciente. Por quê? Porque eles não praticaram aquilo para serem salvos. Eles praticaram porque eles já haviam sido salvos. Você entendeu agora? Quando eu sou salvo pela graça de Cristo, e eu sou salvo exclusivamente pela graça, mediante a fé, é isso que a palavra de Deus ensina, inclusive em Efésios 2, 8 e 9, eu naturalmente pratico boa obra. Por quê? Porque eu fui salvo. Então por que que o juiz é pelas obras? Porque obra não salva ninguém, obra evidencia quem está salvo e quem não está. Então, quando Deus analisa a obra para julgar uma pessoa, ele não erra. Porque quem é salvo e tem Cristo no coração, pratica as boas obras, que o apóstolo Paulo chama os frutos do espírito. Gálatas 5:22. E quem não tem Cristo no coração, pratica as obras da carne. Entendeu? A boa obra é o fruto do espírito. A má obra é a obra da carne. Então a obra só evidencia quem está no controle do coração. Quem foi salvo e quem não foi. É por isso que salvação é pela graça, mas o juízo é pelas obras. Agora veja: eu achar que eu posso ser salvo praticando as minhas boas obras? O que é que nós temos de bom para nos recomendar a Deus? O que é que eu posso fazer de bom para ser salvo? Eu posso fazer alguma coisa? A palavra de Deus declara de que a nossa justiça, é como trapos de imundice, de que o homem está contaminado. Salmi orava, nem né, pecado me concebeu minha mãe. Paulo dizia, miserável homem que sou, quem me livrará do corpo dessa morte? Paulo falou do conflito, né? porque o bem que quero, isso não faço, mas o mal que não quero, isso faço. Quem me salvará? Então, se você fosse contar, ou se você acredita que você pode praticar algo para ser salvo, você está tentando o impossível, porque não existe na Bíblia salvação pelas obras. Salvação é pela graça. É Cristo que salva. Agora, quando Cristo nos salva, ele nos conduz à prática das boas obras. Não como um caminho para a salvação, mas como um resultado da salvação. Mário. Pastor, eu. Não conheço praticamente nada da doutrina adventista, mas eu ouvi é, teólogos, é, alguns depoimentos de teólogos que afirmam, teólogos logicamente não adventistas, que afirmam que o, a igreja adventista exige que seus membros cumpram os dez mandamentos para que eles sejam salvos. Ok. O que você pode dizer sobre isso? É verdade que alguns dizem que nós adventistas ensinamos a guarda da lei para ser salvo. É exatamente. A exatamente A guarda isso. da lei completa, inclusive o sábado, uh -huh. para adquirir a salvação, okay. e não pela graça, como o senhor disse em Efésios 2:8. Uh -huh. E eu não vou negar que pode ser que alguém, que algum adventista em algum momento tenha ensinado isso. Talvez ouviram algum adventista ensinar. Mas esse não é o ensino oficial da igreja. Qual é o ensino oficial da igreja? Nós somos salvos pela graça, mediante a fé, no sacrifício vicário de Jesus Cristo. Somos salvos é por Cristo. Quando formos levados a juízo, Deus não vai olhar a minha obra, Deus vai olhar aquilo que Cristo fez em meu favor. É por isso que você vou ser salvo. Porque eu confio nos méritos dele. Então, nós adventistas ensinamos salvação em três tempos. E ensinamos assim porque a Bíblia ensina assim: salvação no passado, no presente e no futuro. A Bíblia chama salvação no passado de justificação. Salvação no presente, santificação. Salvação no futuro, glorificação. São termos bíblicos. Então, o que é salvação no passado, justificação? É aquele momento em que eu fui alcançado pelo evangelho e eu aceitei a Cristo como meu salvador pessoal. Quando eu aceito a Cristo como meu salvador, eu passo pelo processo da justificação. O que é justificação? Eu sou justificado diante de Deus, porque Deus agora não olha para a minha obra, mas olha para a obra de Cristo. Por aquilo que ele fez em meu favor. Então eu sou salvo da condenação do pecado. E no presente, eu sou salvo, é o processo de santificação. Uma vez que eu aceitei a Cristo como meu salvador e ele veio morar no meu coração, eu agora ando de acordo com as normas que ele me deu. Isso está em perfeita harmonia com o evangelho? Porque Cristo ensinou em João, lá no capítulo 15, verso 14, ou o contrário, não me lembro agora, se me amais, guardareis os meus mandamentos. Então, por que é que eu guardo o mandamento? Para ser salvo? Não, eu já fui salvo. Porque eu amo. Então, por que é que eu, eu guardo os mandamentos? E isso agora, a obediência, estamos falando de um estágio que nós chamamos de santificação. O que é santificação? É o crescimento na vida espiritual, é o crescimento diário, que acontece como resultado do estudo da palavra, da oração, da meditação, do testemunho, das práticas espirituais. Essas práticas espirituais, que vão nos tornando cada vez mais semelhantes a Cristo, nós chamamos de santificação. A Bíblia ensina que sem a santificação, Ninguém verá o Senhor. Então eu preciso ser santificado. Agora, há alguma lógica em dizer de que alguém que foi salvo por Cristo pode continuar quebrando a lei de Deus? Há lógica nisso? Eu fui salvo por Jesus, mas eu espanco os meus pais que moram comigo. Alguém que espanca pai e mãe foi salvo por Jesus? Está salvo pela graça? Não. A obra evidencia que ele não tem Cristo no coração. Ah, não. Eu fui salvo por Cristo, fui salvo pela graça, mas eu tenho um comércio e no comércio eu fraudo o governo. Eu não pago os impostos devidos. Ele faz isso com consciência. Ele foi salvo pela graça? Não. Porque o mandamento diz: não furtarás. Não, eu fui salvo pela graça de Cristo e uma vez por semana eu encontro um amante. Eu traio a minha esposa. Foi salvo pela graça de Cristo e vive em adultério? Não, ele não foi salvo pela graça de Cristo. Porque se ele fosse salvo, ele seria um esposo, uma esposa leal. Eu citei alguns mandamentos, agora deixa eu citar o quarto. Eu fui salvo pela graça de Cristo e todo sábado eu vou trabalhar. Mas espera aí. O quarto mandamento da lei de Deus, lá em Êxodo 20, verso 8 a 11, não ensina que o sétimo dia é o dia de descanso? Eu não tenho que descansar nele também? Então, se eu não descanso, se eu não guardo esse mandamento, se eu não ligo para ele, é porque eu não fui salvo. Você está entendendo? Então eu não obedeço à lei para ser salvo. Eu sou salvo para obedecer. E não tem como você arrancar um dos dez mandamentos, tirar um daí. Porque Tiago 2,10 diz assim: Todo aquele que guarda toda a lei, mas tropece em um só ponto, se torna culpado de todos. Você está entendendo? E o que é salvação no futuro, pastor Arilton? É a glorificação. É quando Jesus voltar. E vai tirar de dentro de nós o desejo do pecado. Quando ele arrancar de mim a natureza pecaminosa, aí sim eu nunca mais serei pecador. Isso nós chamamos de glorificação. Isso vai acontecer na volta de Jesus. Paulo ensina isso em 1 Coríntios 15, 51 a 53. Esse corpo corruptível vai ser transformado num corpo incorruptível. Certo? Isso é glorificação. Então, repetindo: no passado, na justificação, eu fui livre da condenação do pecado. No presente, na santificação, eu sou livre do poder do pecado. Ele não domina sobre mim. E no futuro, na glorificação, eu serei livre da presença do pecado. Ele não mais me instigará. Ele não mais me tentará, porque eu serei sem natureza pecaminosa como era Adão e Eva quando saíram das mãos do Senhor. Então é isso que a igreja adventista ensina sobre salvação. Se você aprendeu diferente, mesmo com um adventista, você aprendeu de forma errada, porque o que nós oficialmente ensinamos como salvação é isso. Então não é salvação pelas obras. É a salvação pela graça. Mas o juízo é pelas obras. Por quê? Porque as obras só evidenciam quem está salvo e quem está condenado. Então a palavra de Deus ela é harmônica. E antes que Jesus volte, o juízo tem que acontecer. Para quê? Para dizer quem vai ser salvo e quem vai ser condenado. Ah, pastor, mas a cruz não foi suficiente? Foi. Mas se você achar que tudo se restringe à cruz, então todo mundo tem que ser salvo. Porque Jesus morreu na cruz por quantos? Morreu por um, uma parte da humanidade? A palavra de Deus diz que Deus enviou o seu Filho ao mundo para que todo o que nele crê. Então Jesus morreu na cruz por todos. E por que é que todos não serão salvos? Porque a obra de Cristo não ficou lá na cruz a obra de Cristo foi para o santuário. E lá no santuário ele se tornou nosso advogado até 1844, quando além de ser advogado, ele começa também o juízo. Então, Cristo tem uma obra de sacerdote como advogado, de sumo sacerdote como juiz. Ele continua a obra. E qual é a obra de Cristo hoje? É pegar os méritos da cruz e acreditar na vida daquele que crê. Esta é a obra de Jesus hoje. Então, se na cruz Cristo conquistou o direito de nos salvar, é no santuário que ele aplica os méritos do seu sacrifício àquele que deseja. Então, isso nos leva a uma conclusão lógica: tão indispensável quanto a obra da cruz é a obra de Cristo no santuário, elas se complementam. Porque, se na cruz ele conquistou o direito de me salvar, é no santuário, onde os meus pecados estão sendo registrados, que ele aplica os méritos. É por isso que só vai ser salvo aquele que recebeu os méritos. Porque se a obra única fosse da cruz, todos teríamos que ser salvos. Mas não. Ele hoje está no santuário e a Bíblia diz assim: acheguemo-nos agora com confiança, junto ao trono da graça. A gente tem que ir junto ao trono, certo, Samuel? É, o senhor está falando aí em salvação, né, pastor? Aí muitas pessoas falam que para ser salvo tem que ser batizado e crer em Jesus. Uhum. Aí, na, na situação que aquele ladrão estava na cruz com Jesus e Jesus salvou ele, ele não era batizado, né? Uhum. Como se dá isso? Cristo foi quem disse isso, né? Em Marcos 16, 16, Jesus falou assim: Quem crer e for batizado será salvo. Quem, porém, não crer, será condenado. Cristo falou. Mas olha a sabedoria nas palavras de Cristo. Quem crer e for batizado, será salvo. Então só pode ser salvo quem crê em Cristo como Salvador e quem passar pelo batismo. Aí Jesus continua. Quem, porém, não crer, será condenado. Ele não disse não crer e não ser batizado. Por quê? Porque antes de Cristo, todas as pessoas que viveram no que nós chamamos de Antigo Testamento, algumas delas foram batizadas? Ninguém foi. Porque o batismo só começou com João Batista. Então, se Jesus tivesse dito: quem não passar pelo batismo está condenado, ele estaria condenando todo o Antigo Testamento, porque não tinha batismo para eles. Na realidade, o que Jesus quis ensinar era é o seguinte: quem crer e for batizado será salvo. Então, se você crê em Cristo, você tem que ser batizado. Mas há exceção. E qual é a exceção? O povo do Antigo Testamento, que não tinha essa doutrina, não passou para o batismo. Qual é a outra exceção? É aquele que quer ser salvo, quer ser batizado, mas não tem chance. O ladrão na cruz é um exemplo claro disso. Quando ele aceitou Cristo, ele já estava na cruz. Ele podia descer para ser batizado? Não podia. Então ele vai ser salvo sem batismo. Por quê? Porque ele não teve a chance. Pensa num outro caso: alguém que está num leito de morte e, nos últimos minutos de vida, entrega o seu coração a Cristo. E depois dessa entrega, passa-se ele alguns minutos e ele morre. Ele não teve a chance de sair de um hospital para ir para uma igreja. Para um lago, para um rio, para ser batizado, Deus vai salvá-lo. Porque ele não se batizou por uma circunstância. Então, essa é a exceção. Agora, qual é a regra? Eu aceitei a Cristo como meu salvador e não quero ser batizado? Não me preparo para o batismo? Não vou em busca do batismo e morro sem ser batizado? Quer dizer, de fato, a sua entrega não era plena, porque você disse que aceitava a Cristo, mas não deu seu testemunho público, não testemunhou através do batismo. E a Bíblia ensina o batismo em todo o Novo Testamento. Então, assim como eu obedeço aos mandamentos, eu também obedeço à orientação bíblica de ser batizado. E se eu não sou batizado por uma escolha própria, por uma negligência Aí não há salvação para mim. Entendeu? Então há exceções. Mas é exceção quando não há possibilidade por alguma circunstância de ser batizado. Se há condição, se há possibilidade, mas é a pessoa que foi relutante, quer dizer que o coração dela estava dividido. Ela nunca entregou completamente. E aí nós chegamos então à última festa. Qual é a última festa? Era a festa dos tabernáculos. E a Bíblia diz que eles celebravam esta festa por sete dias. Sete dias oferecereis oferta queimada ao Senhor. E ao oitavo dia tereis santa convocação. E também ofereis ofertas queimadas ao Senhor. Dos dias 15 a 22 de Tishri, que era o sétimo mês, eles celebravam com grande alegria o tempo da peregrinação no deserto. Eles montavam tendas, como você está vendo aqui, ó. Tendas provisórias ao redor de Jerusalém. E todos iam para lá morar nessas tendas por uma semana. E por que eles moravam nessas tendas provisórias? Para lembrar os 40 anos de peregrinação no deserto. Por sete dias eles celebravam a festa. Eles acendiam castiçais, salmos eram cantados. E qual é a tipologia dessa festa dos tabernáculos? Ela apontava para a volta de Cristo. E quando isso acontecer, quando Jesus voltar, nós vamos ter a restauração do novo céus e da nova terra. Eternidade vai começar, os redimidos celebrando a vitória. Então, a sétima festa aponta para a volta de Jesus e para a celebração que nós teremos com ele por toda a eternidade. Cada festa tem o seu cumprimento tipológico. E estas festas apontavam para o juízo, para a volta de Jesus e para a celebração que nós vamos ter quando Ele nos levar para os céus. O povo de Israel aprendeu isso, e aqueles que morreram crendo nessa promessa, eles vão ressuscitar para receber a coroa de vida eterna. E eu e você hoje, se crermos também em Cristo como nosso Salvador e se nos prepararmos para a volta dEle. Quando vai começar essa última festa, nós vamos receber das mãos dele a coroa de vida eterna. Pensa nisso enquanto a gente ouve essa canção. See? what she

Seja Deus. Eu e você precisamos nos entregar. Essa é uma necessidade que todos nós temos. Porque quando a gente se entrega nas mãos de Cristo, a gente confia nele, nós somos justificados. O que é isso? Ele pega o seu manto de justiça e coloca sobre a minha vida. Eu não serei salvo pela obediência que eu pratico, mas pela obediência dele que foi perfeita. A minha não é perfeita. Por quê? Porque a gente peca constantemente. Agora Jesus disse que nós, quando pecamos, temos um advogado junto ao Pai. O que a gente tem que fazer? A gente tem que recorrer ao Pai e pedir perdão. Então, quando eu peco, o meu pecado é registrado. Mas quando eu busco o advogado, o meu mediador, e confesso o meu pecado. A Bíblia ensina que Deus é rico em perdoar. Ele perdoou o meu pecado. E no dia do juízo, isso vai estar lá. Ele pecou, mas ele se arrependeu. Ele confiou na graça de Cristo. E aquilo que nós não podemos fazer por causa da nossa imperfeição, Cristo fará por nós. Aliás, Cristo já fez por nós. E é o manto da justiça dele que cobre a nossa vida de pecado. Então, quando eu aceito a Cristo, eu sou justificado porque Ele me dá o Seu manto de justiça. Agora eu começo uma caminhada que nós chamamos de santificação. E o que é santificação? Nada mais é do que obediência. É viver uma vida de obediência a tudo que a Palavra ensina. E quanto mais você conhece, mais você obedece, mais separado, mais santo você se torna. É obra dEle. Entregue a sua vida a Cristo. As coisas vão mudar completamente. E eu queria orar por isso agora. Pai Santo, aceita hoje a nossa entrega e nos cubra com o teu manto de justiça, nos preparando para a tua volta. É a nossa oração em nome de Jesus. Amém.